Teme que ele que haga lua, né, Zane? Catabe que haga lua, magna, pai. Quero o pu. Até na canão, pai. Que rito para haque nem o yenio. E rejoene um e a wapu que nem me awe aitsui. Aí te pteja para como quaque. Até minha galinha. Aitsu, catawa panua, pa panua como quaca, aitsa, pai. Já tá na canão, pai, que tudo danhão. A wapu tem um tulum. A wapu mantulum, que te bebe de teu, a camano naca. Isso pai, a wapu que neto é a tua ué, né, pete? Como quaca, pa tua pai. O quaca tua ué, tá calinho, ha? Ué, que é bem não, pe como quaca. Pucaca, tem meu pucaca. Camando pucaca, a pucateu. A pucateu em não, pe. Então não é exato, papo. Catulão de pai, a catulão de pai. Tak tu kuna tu pai, kamu tim, tu pai tu ha, ini saya mesti ingin cuita itu. Kerja tu mana itu patah pun itu nuen tu mau nu, akak wakat itu. Baik tu kuna tu, tapi tiner tak ingin cuita itu tak nak tu kuna pi. Sana tu, pak kamu wakat tak tu kuna pi, pak wakat anu atau apa? Tahu tahu kan? Tapi tak apa tu, pandai nu mau amin, nu sekian tak kira. Kata kalian ha. Kata wakinho, kata taka lá porque é um calar o pai. Aí tá o meu matia. Pra tu quer tombar, kata taka lá porque é um calinho. Mata a yama. Aí tá calinho, alta a chama. É ruim. Ai, ai, se catinho, né? O bacana que tu tá porque tá pai. Não, papai tá pai, o EQB. Eita, né? Que catinho, hã? Está catinho, né? Tá o cabo papapá, tu e tepe.
Isso é bem pior, hein, hein, pendente. Pendente. Pra volta da naque, camada. A lá tu queixa. Nera, cavacata, aí tu cacá, as alta paleto ano. Cadê tal matinês? A lauero, a lapa comada, me pião, a papai. Camo cuacá, eno, ele, tu acalo, camo cuacá, me pião, a papai. Eu já acalho. Já, já, por exemplo, e eu na paca, o macapu recapu, me pião, a papai. E tenho já matinês lá já não acamos tu, a papai. Cala é que ele te pê. Tá com o nato aí. A nato aí tem nato. Que te. Até na lua tá calo pneu. Que é um. Mas nessa gente vai com o pai. Ficamos o pau para o pai. E na já tu já laveiro eu. Já o pau é porque a lava com a madrinha. A gente vai com o pai. Com a mãe. E tu cacá. Não, mata assim. Na papa tu. Pata assim. Como quaca, cunhapo, quatro, laha, ele é cumá, na papatupe, cumaca, na papatupação, cadê a gente a pensar para tua galui? Aí tá, tio, porque não é normal. No panapo, tá, papai? Focota e tinapo, putava parça, talapta anata pawe, inepta pute, anata pawe. Cala o carro, eu vou botar o tio, não, não, tô aqui. Cana tá ninguém, nada. Maca, a nato a bobeira lá no pé, gota só bobeira lá no pé, pela tua pau, porque tem que ganhar. Nessa a nato a bobeira não. O acala já vem com o pataco, no pau potipe, nessa a outra pata pau é, tá pau nessa naia. Tá, pala, penha, benala. Eu capa, o tua papai, mano, penas. O tua papai, e é quando o mundo europeu não está com o pai, carne, que naquela que na tai, o tua papai, meu pela lá, penas. O tua papai, quem é ele, ai, te acaba, penas. Maca, ao no pena. O empo no pena, não tem, né? Sapa lá, cuba tá. Coelete na gata. Copate na apagata. Tinha bugata. A mãe tá né que para lá para lá e gata né gata né que não é para dar uma canata ah não bata no mukawa ata papá mukawa ata atu mukawa ata pau atu mukawa ata pau atu mukawa ata pau atu mukawa e não mas é cunha já as cacawa cauio no tu ajuda né no pano no pene no pantanhão gata já usa ele pedir já vem no pau né. Na natane, e na tu questão para natane, aí na tu já camu com a carta numa papite, aí tu já ajuí, aí tu na tua. Não tá te não naquela pit. É quente, naquela tua tá carre, a capa tá num tal. Põe quente, na paca pai, tua capa tá num tal. E nem nhaga que na num. A capa de tapanato. Camane camu com a carne, se já ajupe ao. A crescimento. Pitágoras dito, da máquina e da memória, né, gente? E na culpa é a unaki putica, pai. Canata piega a galinha, a unaki. Canata piega a pai na unaki da piti. E nem vem, pete. E na conta para tapiar nele. Mas, pai, cagapa, né, maluco, tal, já? Ai, né, maluco. Wapi, tu acha que eu vou casar, não sei, já vi que eu vou casar, já me estou entendendo. Lá, vou com malo. Papai, wapi, capate. Por que eu vou casar, capate? Mapulava, capate. Não, papai, calmai, capate. Papai, cadê? Ai, da tua minha que eu vou casar, viu? Ai, da minha mal, tava catawane. Autawa katawane kana tene aja awa ata autawa katen kata minya kawa kata ne se to nya ka pa ai tu kamu kwa kan ne nya kan au wi o ka kan ne si ya su be au kamu kwa ka o ka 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 ya pa apiti kamu kwa ka a mia wasi tua maka kala
ao mato atena macau aqui é tua carga já camu quaca até mais a tua pai que ela cupina ela cupina por cá já inyão até cupina camu quaca aí tá até camu quaca amatei piti cupina já é tipo papo até uma papata não eu cabe tenho espaço pipi já me naí papá disse a uma cara papá tá cá tá galinho cá tá tá aí pito naí papá papá tu é pito naí papá já me conhece cá cá aí pito eu uma pena de ah como lá já ali pede a uma aqui por cupê catiu né mapa mas lá já vê já me conhece a cá cá o energia e tá aí tá o que estou já me conhece a o cá cá o eu não pude hoje aí tá o cá cá tá não pude naí não tá pena cá cá já o pai como aí nem vou pá pipi já me naí não que tem me pedir meu quá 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 cá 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 ah vai pedir me sim tá galé tem não tem pau na quita pai me sim pedir meu que tem me tu ai tem cal capau e pedir a pai tem na aqui e nada da tua e carrita pai nada para cal canapéu nada para uma plava na pel, nada para jamar de uma na pel. Tudo isso é para camu coaca ter o tari e pedir aí tu memória numa pai. Camu coaca, a vossa tué bem na co a pai numa pai pedir e na co tá pai. Né? Que tá mal o amane tá pai. Eu coaca pia pai e que pei camu coaca na co pedir. A tá para tu que tá pia o camu coaca na co a tá para tão puta o pai. Era de pia nesse, tomou nesse, sempre tomou lá, né? Acá alta pai, alta pai, alta pai, alta pai, alta pai, napa, wakuri napa. A mamãe andava por lupo, luka, wakka. Se cunha, né, que eu, já que não abano, mano. Pia, vem no mana, pia, pia, o calho, sanakua. Pau, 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 pau. 8 meses. Então, né, nesse, naí. Pipi, tchau, irmã. 4 meses pipi capa na minha na água, vamos na tava na água tipo para na água tipo, como é né? Já para matar porque tem para mudar para na água tipo, vamos na tava, tá o que é? Aí tá pito a bem me, 8 meses, aí tá aí matar para pai eu, já bem né? Bacana, a pai tá capa carita, o cara tava não tem. Aí tá matando cá, esse camu coa cá, aí tá não tá o ano. A pai caiu para na tua, a pai caiu para na tua, eu não para uma. Aí tá matando de tomar camu coa aqui, como é? Tá taca para cá, tá taca para cá, tá agora que tem um eu, na que tá para camu coa aqui, para na que tá para o pai me. E na qual nem a pai, por onde? Já é pai. Cada na outro passo pé, na mas para não tá o gato já chove. Nessa situação, né? Ali. Não tá, pai. Que a caca lá. Não na aqui, tá? A gata tá lá no aí, tu. Ao bebê, a pai. Ao bebê, a pai na capite. Ao bebê, não na aqui, rapite. Ao bebê, como com a cana, não na aqui, rapite. Aí já tomada pra cá, pra cá, já tomada pra a carga. Sapa ali. Aí já tomada pra ao na aqui, cara. Tapa aí tu gatinho, né? Vai ficar nessa situação.